É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e distribuição de peças para todo o país. Por isso, você que precisa de campo magnético, embreagem, válvula, torre, você que precisa de filtro secador, evaporadores, condensadores, eletroventiladores, compressores para carros nacionais importados, seminovos, novos, retificados, você encontra tudo o que você precisa na SP, porque a SP é uma empresa referência aqui em São Paulo. Por isso, você que é de qualquer lugar do Brasil, Norte e Nordeste, quer comprar peça com qualidade, pagando o melhor preço possível, liga para a SP. Quer pegar o seu compressor, mandar aqui para a SP fazer retífica? Faça isso, liga para a SP, faça um contato, que você vai gastar muito menos do que você imaginaria, porque a SP é laboratório técnico, empresa que é referência em São Paulo, como vocês podem ver. Por isso, liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para nós agora, 011 97098 1106. Realize o seu melhor negócio, uma empresa que é referência. Vem para cá, acesse o site, Skype, liga para a SP, entre em contato e faça o seu melhor negócio, com certeza. Vem para cá.